Salve, rapaziada, começando um vídeo novo no canal. Já chega deixando seu likezão pra fortalecer a gente. Já me segue no Instagram, mesmo nome do canal, vou deixar o linkzão aí. Vídeos vão pra casa, você sai contra aqui, tá? Com 20 grau. Com muito, muito grau. Mais de bala. Você tá doido? É muita pressão. Eita, cara, quase que eu caio no buraco. Cara, quase que eu caio no buraco. Mano, tá limpinha, velho. Nossa. A força da mão, mano. Muito forte. Muito, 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 muito. Rapaziada, muita gente estão perguntando nesse escape, esse escape, esse escape. Foi Mercado Livre, tá? Mercado Livre. É só botar lá. Escape Mini 3 da Pop 110, tá? Já aparece esse. Vários, né? O bom tem várias cores. Várias e várias cores. Todas as cores tem. Até dourado tem. Caladinha. Ai. Caladinha, caladinha. Nossa. Agora o bagulho tá querendo se abrir, velho. Se abre não. Filha de Deus. Você tem que aguentar a pressão. Muito barulho. Ah, assim não. Nossa. Pra onde é que eu vou? Só para as quebradinhas. Mais deserta, tá? Nós estamos dando aqueles graus em maroto. E a rabeta já tá indo, tá? Já tá indo, no giro rápido e prático. Se fosse na partilha era só fazer tão, já ligava, né? Ligeiro, rápido e prático.
Eita, cara, eu ia botar nele. Acho que foi o dedo agora. Vou tirar uma foto toda da massa aqui, fica vendo. Essa vai bombar. Essa vai ficar louca. Se liga. Dá uma pegadinha já, de novo. Então, deixa eu ver mais pra perto. Que a câmera ficou muito aberta, tá ligado? Olha, nu. Sendo a parede lá. Que dá pra ver. Acho que eu vou passar aqui. Pelo mesmo canto aqui, ó. Isto dá um zoom assim, ó, pra ver se fica mais bombada. Ixi, tá feio. Peraí, assim fica mais bombada. Rapaziada, o segredo tá no zoom, filho, ó. Bota na câmera normal e dá um zoomzinho. Fica pelo, tá? Nossa. Já deu certo. Boa marcha. Bora, entra a marcha. Nossa, muito louco. Inscreve no canal. Inscreve no canal aí, chave. Vou sentir ideia, tá? É uma máquina. Deixa eu passar agora. Tá certo. Tô tentando tirar o filtro dela pra ela barulhar, mas vai fazer aquele videozão maroto. A margem de bala. Só pra aproveitar, pegar uma chuva, tá chovendo muito aqui, tá ligado? Muito, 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 aí estiver agora, sem fazer nada, já meteu um louco, né? Fazer uma pancadinha. O barulho vem decolando. Eita, eita, eita.
Mais de bom. Caralho, só que nós ia descer a mais de mil. Toma esse entorta quadro. Vai, tio. É só pancadão de loucura, meu Deus, e foda-se. Sem placa, sem retrovisor, sem documento, sem habilitação, sem nada. Passa aí. É nóis, tamo junto. Só loucura de meu Deus. Do jeito que vocês gostam. Tô comendo a rabeta todo dia, doido. Não queria isso agora não. Comi foi tudo já. Tá fofa, tá fraca. Sai de trás. Tá fofa. Em giro rápido e prático. Tem que trocar esse óleo, velho. Ainda não troquei, tô tumultuando muito. É nóis, tamo junto. Se inscreve no canal Mais Chato 110. Vídeo louco, barulhento, só encontra aqui. Eu entrava.